E aí, galera, boa noite. Hoje eu venho aqui para vocês trazer duas indicações de filme, dois clássicos, na verdade, dos anos 80. Um deles é Willow na Terra da Magia, onde tem grande astro e ninguém não, quase ninguém lembra, ou quase ninguém sabe que ele faz parte desse filme, que é o grande ator Val Kilmer, tá? Ele tá bem reconhecível, novo, bem magrinho mesmo naquela época. Vocês observando o Val Kilmer nesse filme agora, a diferença é que ele tá em Sombra e a Escuridão, e também no filme Fellow, que ele faz o papel de um presidiário, que ele tá bem gordo e velho já. Vocês vão perceber a diferença. É muito interessante, muito bacana ver o quanto tempo passou, quanto os anos 80 foram A não bons. ser eu. Vocês querem voltar para casa e eu sair desta gaiola? Deixe-me cuidar do bebê. Eu vou cuidar dela como se fosse minha própria filha. Eu acredito nele, Willow. Ele não saberia cuidar de um bebê. Certo, mas eu conheço muitas. Aí, galera, depois dessa viagem no tempo com o Val Kilmer, eu deixo aí pra vocês um trechinho também de A Caravana da Coragem. É um filme cheio de aventura, magia, monstros, tudo aquilo que eu gosto, acho que algumas pessoas gostam, quem gosta do Senhor dos Anéis, quem gostou do The Witcher, só que naquela época não tinha tantos efeitos especiais como hoje, tá? Fica aí pra vocês como é isso aí, galera. Deixo essas duas indicações para vocês, tá? Peço que vocês assistam os dois filmes, vocês vão gostar muito, tá? Mais uma vez, eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal, deixar o like de vocês. Vocês têm me ajudado bastante mesmo. O canal tá crescendo aos poucos, tá? Tenho percebido isso. Obrigado a todos mesmo e uma ótima noite.